Algum tempo atrás eu tive a alegria de fazer uma live com o padre Duarte Souza Lara, famoso exorcista português, e fizemos sobre o fim dos tempos. Mas havia uma pergunta que eu não podia fazer por causa do tema da live, que não era sobre o tema do fim dos tempos. E aí acabou a live, ficamos offline, e aí eu fiz a seguinte pergunta para o padre: Padre, qual foi o exorcismo mais difícil que o senhor já participou, ou quais foram os mais difíceis? E ele me disse: Bruno, o exorcismo mais difícil que eu já passei, que eu presenciei, é aquele cujo pai do processo havia consagrado o seu filho ao demônio. E eu lembro que isso mudou minha vida. Eu falei: meu Deus, então isso realmente acontece, isso realmente é concreto. E ele disse que sim. E a conclusão imediata que todos nós chegamos é: ora, se para o mal a consagração é real, porque o pai tem autoridade espiritual sobre o filho, então a consagração à Santíssima Virgem Maria, sendo feita pela mãe no momento do batismo, e mesmo quando nós nos tornamos adultos e fazemos a preparação e nos consagramos à Santíssima Virgem, isso é uma realidade imaterial, concretíssima, que pode nos ajudar de fato nessa caminhada rumo ao céu. E ele concordou, evidentemente, porque é bastante lógico que isso seja real também para o bem. Pois muito bem, então no último dia 13 de maio, dia de Nossa Senhora de Fátima, eu tive a alegria de me consagrar à Santíssima Virgem Maria pelo método de São Luís Maria Grignon de Montfort, e começamos a editar este livro que lançamos esta semana, o Tratado da Verdadeira Devoção de São Luís Maria Grignon de Montfort. E demos todo um trabalho em capa dura e com preço muito baixo, porque nosso desejo é difundir cada vez mais esse benefício para as almas, para aqueles que desejam um dia estar na beatitude eterna com nosso Senhor Jesus Cristo, a Santíssima Virgem Maria e todos os santos. Portanto, aproveitem o lançamento desta semana e divulguem, consagrem-se a Nossa Senhora pelo método de São Luís Maria Grignon de Montfort. Viva Cristo Rei, viva Nossa Senhora Rainha e Corredentora!